Após a condenação de Brittney Griner a 9 anos de prisão por tráfico de drogas, a Rússia diz que está pronta para discutir com os Estados Unidos uma possível troca de prisioneiros. Nesta sexta-feira, o ministro Sergei Lavrov afirmou que Moscou estava aberta para conversa com os americanos sobre esse assunto. Lembrando que a estrela da NBA feminina está presa na Rússia desde fevereiro deste ano, quando entrou no país com uma substância proibida. A promotoria russa havia pedido sentença de 9 anos e meio de prisão para Griner e, após a leitura do veredito final, ficou definida uma sentença quase máxima para a jogadora. De acordo com o juiz, ela terá que cumprir a decisão em uma colônia penal na Rússia. A defesa de Griner diz que vai protestar e recorrer sobre essa condenação.